Ela tá de ghost, mano. Sumido. Não, mas cadê? Foi no B. Foi no B, foi no B. Tô no ar aqui, tô no ar. Tô no ar, tô no ar. Foi no B, foi no B, vai no B, vamos no B. Vai no B. Fiquei parado na parede. Na parede. Fiquei louco. Germany.
Caraca! Certeiro, mano. Nove, oito, sete, seis, cinco. Ah, tá ligado uma arma. Se te quiero, no te vas. Ai, ele ficou de quatro. Deus do céu, Monster
9 de janeiro. Ai, caraca, ela parece até ideia, velho. De coxa ainda. Cara. Vai pra trás que você não fica aí. Ah, mata mais pouco. Ah, mata pouco, velho. Não deu essa vez. Você tinha matado um monte, mano. Não foi, velho. Também, caraca, ninguém acertou, não. Ah, desarme, desarme. Vai, que eu tô me enganando. Meeeeee, perderam seus trouxas. Uma mira do caramba.
Apagar o servidor também. Isso.